Clear. Não. É, né? Olha o drone aqui, ó. Oh, que isso? Chama. Vem pra cima, vem. Fechando o outro alvo. Chama o drone. Ah, filha da puta! Olha que cuzão! Eu sabia que ia fazer isso, O bicho comeu um negócio mais leve do mundo. Sabia. Ele foi a cair do trole. Véi, arrombado! Sabe como é o nome desse? Tava na cara que ele ia fazer isso. Isca do peixe. Você joga a iscazinha, aí vê um peixinho atrás, ó, oh, pega aqui, pegar a o isca drone. Aqui, ó, oh, será? É quando veio o ladinho? Eu fui tá, até é que a matada lá, que eu falei, mano. Pomba eu dentro do cu, assim, ó. Quando você parou.